No final de semana, um incêndio em uma propriedade rural na estrada transacriana provocou revolta num grupo de amigos que se deslocava para uma reunião. Duas pacas estavam cercadas por labaredas e estavam queimando vivas. Uma delas teve 90% do corpo queimado. Ofegante, parecia pedir socorro. Que mal esse bicho faz com as pessoas. Olha aqui a bichinha sofrendo, angustiante. Isso aqui é uma angústia, sabe? 90% do corpo da bichinha queimado. É um absurdo uma coisa que estão fazendo isso aqui no nosso estado. Gente, está na hora de mudar, sabe? Está na hora de ter uma lei mais severa para essas pessoas. Em junho, especialistas ambientais já alertavam para a possibilidade de um período de estiagem difícil, com poucas chuvas, queimadas exageradas e crise hídrica. O alerta se confirmou e o estado está há 3 meses sem chuvas expressivas. Os 22 municípios estão castigados pela estiagem. O governo suspendeu qualquer tipo de uso de fogo até dezembro. As previsões para as bacias hidrográficas não são favoráveis. O Rio Acre corta boa parte dos municípios acreanos. A falta de chuvas tem impactado na qualidade de vida de milhares de famílias. No relatório liberado pela Secretaria Estadual de Meio Ambiente, a previsão pluviométrica para esta semana é de 5 a 20 milímetros, que não tem impacto nenhum no manancial. Os 4 centímetros que aumentaram o volume do Rio Acre no final de semana vieram do riozinho do Rola. Nada que tire a preocupação das autoridades. Pelo contrário, o Acre continua em alerta máximo para a seca. Todos os rios houve vazante, mas o Rio Acre permaneceu no mesmo nível de 1,32. No interior, para melhorar a captação de água, o estado realizou obras para amenizar as populações dos municípios de Epitaciolândia e Tarauacá, a exemplo do que havia sido feito em Bujari. Em Brasileia e Sena Madureira, os rios apresentaram no final de semana os menores níveis. Em Brasileia, o nível chegou a 68 centímetros no domingo. Em Rio Branco, o cenário não tem expectativa de melhora. Toda a localidade, desde Assis Brasil até aqui, o rio vazou. 1 centímetro, 1,5 centímetro, 2 centímetros.